enjoy a destination unknown. No, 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 destination unknown. Bom, eu sou o João Pedro Soge, estou disputando o qualifying aqui do torneio ES Open aqui no Paineiras e espero que o público compareça aqui para assistir os jogos e prestigiar os jogos do quali no final de semana e torcer pelos brasileiros. Valeu!